Olha, Branquinha, passou o remuduinho agora aqui no Bar de Fuxa. Olha o que aconteceu, Branquinha. Bota pro canto já. Olha, Branquinha. Eu tava ali tomando café, dei uma carreira pra dentro de casa, pensando que era um avião caindo. Ali, tá ali. Oxi, sai da frente, eu vou ficar, é. Eu queria ter bicho, eu sabia. 2000. Também coisou o Desora? Ó pra isso, menino. Ó pra isso, aqui no Bar Desora também, ó, gente, olha. Pra isso, também aqui, ó. Ó, Bar Desora. O quiosque, Desora, as telhas.